Portugués. Numa floresta encantada do reino da fantasia, mora o Papai Urso com a sua família. Papai Urso construiu uma casa e vejam só, ela fica dentro de uma árvore. Os dias na floresta encantada são cheios de brincadeiras e magia. Todos trabalham para deixar tudo sempre em ordem, mantendo a beleza do lugar. Vamos conhecer um pouco mais a vida dessa família e ajudá-los em suas atividades? A família do Papai Urso precisa se arrumar. Para isso, cada um deve colocar uma roupa e um calçado que lhe sirvam. Será que você consegue vestir cada um deles de maneira correta? Camiseta, calça, saia. Mamãe ursa, aquário, livros, luminária, cama, travesseiro, caixa surpresa, meia, sapato, calça, saia. Papai Urso, blusa, camiseta, calça, calça, sapato, meia. Bebê Urso, meia, calça, camisa, camiseta, calça, sapato. Bebê ursa. Bebê urso. Uau!
Oh, wow! Wow! Filhinho urso. Uau! Bebê urso. Uau! Guarda-roupa. Uau! Wow! Blusa, bebê, urso, guarda-roupa, meia, sapato. Uau! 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 Quer sair? Numa floresta encantada do reino da fantasia, mora o Papai Urso com a sua família. Papai Urso construiu uma casa e vejam só, ela fica dentro de uma árvore. Os dias na floresta encantada são cheios de brincadeiras e magia. Todos trabalham para deixar tudo sempre em ordem, mantendo a beleza do lugar. Vamos conhecer um pouco mais a vida dessa família e ajudá-los em suas atividades? Papai Urso vai reformar o banheiro e escolheu você para ser o pintor. Escolha as cores de acordo com o modelo do banheiro ou então clique na opção livre para pintá-lo com as cores de sua preferência. Quando você terminar sua tarefa, verá como tudo ficará mais bonito. Cinza escuro, cinza claro, bordô, vermelho, verde escuro, verde claro, branco, ocre, amarelo, roxo, rosa, azul marinho, azul petróleo, azul claro, azul royal, preto, branco, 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 branco.
Quer sair? Numa floresta encantada do reino da fantasia, os filhos do papai urso estavam brincando na sala. Depois da brincadeira, nada melhor que guardar todos os brinquedos, pois assim saberemos onde estão quando quisermos brincar outra vez. Vamos ajudar a guardá-los colocando cada um em sua caixa de acordo com o seu tamanho ou com a sua cor. Televisão, quadro de parede, estante, estante, tapete, abajur, sofá, almofada. Thank you.
Numa floresta encantada. Esta é a cozinha da casa do papai urso. Mamãe ursa fez algumas compras e pediu que ele as guardasse nas prateleiras da maneira mais adequada. Que tal auxiliá-lo nesta tarefa? Garrafa térmica, molho de tomate, detergente, massa de bolo, armário, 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 torneira, cortina, geladeira, chaleira, garfo, concha, escumadeira, geladeira, prato, cortina, jarra, torneira, cortina, massa de bolo, garrafa. Detergente. Esta é a cozinha da casa do papai urso. Mamãe ursa fez algumas compras e pediu que ele as guardasse nas prateleiras da maneira mais adequada. Que tal auxiliá-lo nesta tarefa? Thank you.
Sair. Numa floresta encantada do reino da fantasia, mora o Papai Urso com a sua família.
Cubo. Quer sair? Cubo. Quer sair? Quer sair? Quer sair?
sair. Quer sair? Yeah! Oh, yeah!